You know, the Bible says, Sabe, a Bíblia diz: God uses the foolish things of this world. Deus escolhe as coisas tolas desse mundo. Come on. Hallelujah. Aleluia. How many of you want to be a fool for Jesus? Quantos aqui querem ser tolos aqui para Jesus? Woo! Oh. Now, I started receiving new experiences. E eu então comecei a receber novas experiências. But see, I had a problem. Mas veja, eu tinha um problema. My idea of how God wanted to move A minha ideia, o meu conceito sobre como Deus deveria se mover was too limited. era muito estreita. And I had to open my spirit E eu tive então que abrir o meu espírito and say, God, touch me e dizer: Deus, me toque however you want to touch do me. jeito que o Senhor quiser. But I want it all. Mas eu quero é tudo. Come on, amen? Vamos lá, amém? Come on, amen? Vamos lá, amém? Hallelujah! Aleluia! Aleluia. Shakarabasande. Shakarabasande. Kukabahande. Shakaramoshende. Aleluia. It's not good to get your translator drunk. Não é bom porque você ficou sem o seu tradutor, ele está bêbado agora. Oops. Oh, karaboshende. Oh, recahalabashuro. Ha hande ha. Ha. Haka honde. Ha hande. Kahande. Kahande. Ha ha hande. Kuhande. Kihande. Hakahande. Kahande. Hekebobo. Hamba. Hamba. Bo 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 shende. Hande. Somebody reach out to God. Alguém está tocando em Deus, está alcançando a Deus. Makahande, shikande, shikande, come on, hamashinde, hande. Just begin to pray in other tongues. Vamos orar em outras línguas, amém? Makahande, hashinde, shikande, shahande, hehehe, fokahamahande, hakahende, shiriande kotande, shikande, shikande, hara, haboshe, hehe, Espírito Santo, kohande, hahande, oh, kababababa, sheke, kende, hiki, ke, habahande, kekaboshande, hohonde, habahende, hikahande, hekotande, shikahande, hapupu, shikebebe, boshande, hakababashande, hekekede, hondi bishekebamashande, hikande, hakame, hababa, haba. Come on, something's happening
Alguma coisa está acontecendo. Oh, Rabasheke, I wasn't expecting this. Eu não estava esperando isso. Stand up, stand up, Levante-se, levante-se você. Oh my, somebody reach out and take it by force. Tem algumas pessoas agora tomando a Deus pela força. There's a fire falling on people. Hikabashande, Hikabashande, there it goes, there it goes, there it goes, there it goes. There it goes. Oh my God. Receba, receba, Reach out after God. Oh, levante-se. Pega Deus. Toque em Deus. Reach out after God. Toque em Deus. Reach out after God. Toque em Deus. Fire! Oh, Fire! oh, fogo. Fogo! Fogo do alto. Fogo. Fogo. O fogo! Fogo! Fogo!
fogo do Espírito. There's fire all over this building. Tem fogo sobre esse prédio. Agora. Receba. Santo. Santo. Receba. Agora. Agora. Oh, my. Acabahande. Acabasande. Amen. Sharabara mide. Shakaramahande. Fuha. Fuha. Hande. Hakahande. Hekahande. Hekamashande. Heboshende. Heboshende. Hekamashande. Hekamoshande. Oh my God. The power of God is all over this building. The same power that's flowing here is flowing all over through the broadcast television right now. Right now. Oh my God, receive it. Receive it. Hakabashande, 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 Hakabashande. Yembo, Shiri Kande, Shiri Yonde Ka, Shiri Yonde Se, Kande Shasha, Shiri Kalabashande, Agora, Agora, Shakande Sham, Sherobo, Shiri Kiriye. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Do you see this? Você vê, veja isso. Olhe para ele. The bass player is out. Aleluia. O poder de Deus está sobre ele. Aleluia. Oh! Kakabashande. Oh my God, we give you praise. Oh Deus, te louvamos. My Lord God, we give you praise. Oh Pai eterno, nós te louvamos. My Lord God, we give you praise. Oh Pai, nós te louvamos. My Lord God, we give you praise. Oh nosso Deus, nós te louvamos. Be filled. Seja cheio. With the Holy Spirit. Seja cheio com o Espírito Santo. And fire. E fogo. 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 Agora.
I've got to do something right now. Eu tenho que fazer alguma coisa exatamente agora. God spoke to me about Brazil. Deus falou comigo sobre o Brasil. He said, I'm going to do an amazing work of Eu revival vou fazer um trabalho, um avivamento assustador no Brasil. in Brazil, No Brasil. especially among the young people. Especialmente sobre os jovens. He said there's going to be a massive revival amongst the youth. E vai haver um grande avivamento sobre os jovens, a juventude. They're going to turn to me, says the Lord. Diz o Senhor. They're going to turn to me. Para que eles voltem para mim. They're going to be filled with fire. E eles vão estar cheios do fogo. They're going to be my end time prophets. Eles vão ser os meus profetas nesse tempo do fim. They're going to be my end time prophets. Eles vão ser os meus profetas no dia dos fins. They're going to live pure and holy lives, Eles vão viver uma vida santa. free from sexual immorality. Eles vão viver livres do sexo errado. They're going to walk in power. Eles vão andar em poder. If you're a young person here tonight E se tem pessoas jovens nessa noite, and you say, I feel that's me, e você diz para você mesmo, é comigo que Deus está falando. I'm supposed to be a part of that end time army. Se você é jovem, está dizendo, eu sou uma pessoa chamada para ser um profeta dos dias do fim. Under 25 years Eu of quero que age. você venha aqui para frente agora. If you want this anointing, Se você vai receber unção, come, venha. come, Se você venha, come. venha. Quickly come. Vem, rapidamente. Venha. Rapidamente venha. The end time apostles, Vocês são os apóstolos dos dias do fim. the end time prophets, Vocês são os profetas do dia do fim. the end time evangelists, Vocês são os evangelistas do dia do fim. the end time pastors, Vocês são os pastores dos dias do fim. the end time teachers. Vocês são os professores dos dias do fim. God is raising you up. Deus está levantando vocês. He's anointing Ele you. está ungindo vocês. Agora! Levante sua mão para cima. Come in close. Todos vocês levante sua mão. Come in close. Levante.
família, ajuda alguém. Isso. Diáconos, por trás deles agora. Você venha, venha. Rápido. Obreiros por trás deles. Obreiros atrás deles. Está faltando obreiro aqui. Pastores, podem nos ajudar aqui? Cheio. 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 Ali atrás, um obreiro. Cheio. Cheio. Atrás, atrás. Ei. Cheio. Cheio. Por trás. Receba, receba, receba. Jesus, Jesus. Lift your hands. Levante as suas mãos. The power of God is all over you, young man. O poder de Deus está vindo sobre você agora. Watch him, watch him, watch him, watch him. Olhe para ele, olhe para ele, olhe atrás dele ali. Alguém atrás dele para mim. Aí, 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 aí. Aí, ó. There are many here right now. Muitos de vocês aqui agora. God is delivering you Deus está te libertando from sexual demons. de demônios sexuais, Demons of pornography, demônios de pornografia demons of sexual perversion. e demônios de perversão sexual. You opened your life to it, E você abriu a sua vida para isso. but tonight you're repenting. Mas hoje à noite você mostra arrependimento. Tonight you're saying no more. Hoje você está dizendo, não quero mais. No more impurity. Não quero mais impureza. No more pornography. Não quero mais pornografia. I'm going to be a holy vessel before Eu God. quero ser santo diante de Deus. You've been polluted, Você foi promovido. but God is cleansing you tonight. Mas o Senhor também está te limpando hoje à noite. He's purifying you Está tonight te purificando hoje à noite. in the name of Jesus. No nome de Jesus. You say, Pastor Steve, Você pode dizer, Pastor Steve, that's me. essa pessoa sou eu. I've allowed sexual sin Eu tenho pecado sexualmente. into my life, E tenho pecados assim na minha but vida. I'm getting rid of it tonight. Mas eu estou saindo disso hoje. I'm turning my back on it. Eu estou me voltando as costas para I isso. want God to deliver me Eu quero que Deus me liberte. and cleanse me tonight. E me tome hoje à noite. If that's you, in the name of Se Jesus, essa pessoa é você em nome de Jesus, lift your hands quickly levante as suas mãos bem alto. and say, God, E diga, Deus, I repent eu me arrependo of my sexual sin. de todos os meus pecados sexuais. Forgive me. Forgive me Perdoa-me and set me free e me faça livre right now agora mesmo. in the name of Em Jesus. nome de Jesus. Just lift your hands high. Levante as suas mãos mais alto. In the name of Jesus, Em nome de Jesus. I command every demon spirit Eu ordeno que todo demônio no of espiritual sexual immorality, envolvido com imoralidade sexual, you will obey the word of the resurrected Lord. você vai obedecer a voz e o comando do Deus ressurrecto. In the name of Jesus, Em nome de Jesus. I command you right now, Eu te ordeno agora. loose your hold upon these young people. Sai desses jovens agora. I bind you now. Eu te prendo e amarro. In the name of Em Jesus, nome de Jesus. go! E te ordeno, sai.
Oh. Now the holiness of God, e a santidade de Deus, the purity of God, pureza do Senhor, fall on you now, te sigam agora, fall on you now. me sigam agora. Lift your hands Levante suas mãos and say to him, e cante a Ele, Santo, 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 Senhor, é o Senhor, Santo, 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 é o Senhor,
Senhor. Aqui estou eu, Senhor. Aqui estou eu, Senhor. Aqui estou, Senhor. Aqui estou, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui. Envia-me. Aqui, eis-me aqui. Eis-me aqui. Envia-me, Senhor. Pastor Gilmar.